Oi pessoal que nos acompanha, vou mostrar aqui para vocês um brief. Já vem com dois selos, né? Eles ajudam a deslizar, seria como se fosse rolamento, são buchas, vem quatro buchas e dois parafusos Allen para você prender aqui. Como que é feito? Você vai tirar lá, que você vai colocar aqui dentro, olha, vai lá dentro. Isso vai facilitar que deslize melhor no cano. São dois lugares que você vai colocar essa bucha aqui. Neste outro lado aqui também você vai colocar. Depois você vai apertar com a chave Allen, claro, para que não saia, né? E essa bucha ali dentro vai fazer que tenha um melhor fluxo de ar e também que deslize melhor o bridge, né? Apertou aqui, aperta com a chave Allen. Olha aqui, tá lá. Você vai retirar o original e vai colocar esse customizado aqui, né? Ele vai deslizar melhor lá dentro e consequentemente vai ter uma maior potência na carabina. Vou até deixar aqui dentro já para ficar mais fácil. É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima.